mais. E aí, tudo bem? Bacana? Eu tava lá na pistache tomando um milkshake. Aí eu vi eles chegando, né, os três, pra poder roubar. Aí eu escondi meu celular. E ele não achou comigo. Aí quando ele não achou, ele me agrediu. Só que ele viu que não ia dar o celular mesmo, aí ele partiu pra outra mesa, porque só um tava armado. Aí eles roubaram todo mundo e na hora de fugir eles pegaram minha moto pra fugir. E aí eu fiquei desesperado, né? Que eu uso minha moto pra trabalhar, cara. Eu ralo todo dia no sol quente, de noite, fazendo entrega aí. Pra poder pagar essa moto, pra poder ter alguma coisa na vida, pro cara fazer um trem desse comigo. Aí eu já acionei a polícia. A polícia foi muito atenciosa comigo. Em menos de 2 horas recuperaram minha moto, intacta. Do bom jeito que foi, ela voltou. Não teve nenhum defeito na moto. O trabalho da polícia foi nota 10, cara. Queria agradecer a Força Tática, né, que fizeram a recuperação da minha moto, o Coronel W. Costa e o Major Dallas. A equipe de Força Tática, após um roubo ocorrido na noite da última quarta, ali numa sorveteria no centro da cidade, e a gente conseguiu a identificação dos autores e apreensão dos objetos. Uma motocicleta que foi roubada juntamente lá no mesmo local, na loja, assim como parte do material que foi subtraído pelos ladrões. Desde então, a gente tem levantado informações sobre o paradeiro dos indivíduos. E agora, no início dessa noite, a gente conseguiu chegar até um dos autores, onde ele foi preso pela equipe de Força Tática e conduzido até aqui à Central de Flagrante, onde vai ficar à disposição do Poder Judiciário.